Olá a todas, olá a todos. Esse é um vídeo convite. Venho chamá-los para participar do debate que ocorrerá na próxima quarta-feira, dia 11 de novembro, às 20 horas, pelo Sistema de Comunicação da Terceira Via. Então, parabenizar também a Terceira Via por criar esse espaço, por entender a necessidade de se fazer um debate, de se promover um evento desta amplitude, dessa altura. Porque isso também é democracia, isso faz respirar melhor a democracia quando as pessoas podem analisar as ideias. Então agradecer e dizer que estou confirmadíssima nesse espaço, porque acredito que a população mereça um debate aberto, um debate franco e verdadeiro sobre as nossas propostas, para que assim possa decidir melhor.